Gente, vocês sabiam que existe uma cópia do Duck Hunt? Sim, estamos falando dele. Duck Season. Sério, no jogo tem um cachorro que tem que atirar em pássaro. Sério, é tipo o Duck Hunt, mas só que em 3D e tem um cachorro do mal. Sério. O Duck Season é bem mais assustador do que o Duck Hunt. Sério. Sério, quando a gente erra o cachorro não ri da nossa cara. Sério, não faz nada. Ele, o cachorro nem ajuda a gente, ele só fica dançando lá. Quando a gente atira nele, não morre que nem do Duck Hunt. Ele simplesmente fica brabo. E tem uma hora que o cachorro mata sua mãe no da Duck Season. Bem louco. Impressionante.